What's good, YouTube man? Welcome back for another video with your boy Mikey, man. So for today's video, we're back again with a brand new Brazilian reaction for your boys, man. So somebody in the comment section told me to check out this guy called, I think it's MC Racional, something like that. That's what I think it is. It says to check out Negro Drama by MC Racional, you feel me? So for today's video, we're checking out Negro Drama by MC Racional, you know what I'm saying? If you're new to the channel, make sure you drop a like, subscribe to the channel, and without further ado, man, if you're watching this video from Brazil, drop a Brazilian flag in the comment section, you know what I'm saying? And without further ado, man, let's get started with today's video, man. Let's get it. Já é outono em São Paulo. Bela Vista na área. Cobe 2 na área. Guarnazes na área. São Miguel na área. São Mateus na área. Sem palavra, cidade de Tiradentes na área. Okay. Isso mesmo, rapaz. Yo, he's sweating. Tem mais, hein? He's sweating, he's dripping all over his. Hey, what is this song about though? This I can see that's Malcolm X. What is the song about? Is it like about people being racist or something like that? Like So this is like old school, Brazilian trap. You feel me? Old school Brazilian trap. No, I'm saying. Sente o drama, o preço, a cobrança, no amor, no ódio, a insana vingança. Tem o drama, eu sei quem drama e quem tá comigo. O drama que eu carrego pra não ser mais preto fudido. O drama da cadeia e favela, tumulo, sangue, sirene, choro de vela. Passageiro no Brasil, São Paulo, agonia. E sobreviver meia sorra de covardia. Periferias, vielas, cutice. Você deve tá pensando que você tem a ver com isso. You could tell they know the song by heart, bro. They're all like, they all rapping the song, list like it's crazy. Sou exemplo de vitórias, trajetos e glórias. O dinheiro tira o homem da miséria, mas não pode arrancar de dentro dele a favela. São poucos que entram em campo pra vencer. A alma guarda o que a mente tem que esquecer. Olho pra trás, deixa a estrada que eu trilhei. Uma porta, quem teve lá da hora. Esse é o boy. Look at the kid. Olho pra trás, deixa a estrada que eu trilhei. Uma porta. Look at the little kid in the time, you're like. He going crazy, like, you know what I'm saying? That's crazy. Quem teve lá da lado de quem só ficou na bota. Entre as frases, fases e várias etapas. Do quem é quem, dos manos e das minas fracas. Nego drama de estilo, pra ser se for. Tem que ser se também é milho. Entre o gatilho e a tempestade. Sempre a provar que sou homem e não um covarde. Que Deus me guarde, pois eu sei que ele não é neutro. Vigiu os ricos, mas ama os que vem do gueto. Eu visto preto, por dentro e por fora. Guerreiro, poeta entre o tempo e a memória. Ora, essa história, vejo dólar em vários trilhares. Falo pro mano pra que não morra e também não mate. O tic-tac não espera, veja o ponteiro. Essa estrada venenosa, cheia de roteiro. Pesadelo, é um elogio pra quem vive na guerra, paz.
nunca existiu. No clima quente, a minha gente se abriu. De pretinho, seu cartão. So, is just one person rapping the whole time? Like, it's no, it's just one person? That's crazy. Hey. Essa é pra você, descendente de escravo, que não tem direito à indenização. Olha só, aí no filme, uma negra, uma criança nos braços, solitária na floresta de Cobra. Veja, olha outra vez o rosto na multidão, uma multidão. É o nosso ser, nosso coração. Em São Paulo, que é rádio, olha céu, é garoa, rádio, cadeia, torre de papel, família brasileira, dois contra o mundo, na solteira de um pobre show, vagabundo, nunca daria show, gravando a cena vai o bastardo, mas o filho pardo, sem pato, ei, senhor de gelo, eu sei bem que você é sozinho, cê não aguenta sozinho, cê não aguenta até ser que se quer, e a sua bela ouviu, a trem tênis que rede tudo, tem que estar que fugiu, é que me toca, seus carros é bonito sim, pra você fazer, internet, rico cassete, os carros louco, atrasado, eu tô pouco cínico, eu acho sabe que aqui, se eu jogo é sujo e eu não me encaixo, eu sou problema de motor de cada a cada vez eu vim da sua bolsolinha, vou de barco, sou gritar, problema com isso, eu não tenho mil, fica, é, inacreditável, mas sou filho, não se invita, no meio de vocês, é meu mais esperto, quem que fala gíria, gíria, meu dialeto, esse não é mais seu, ó, subiu, entendeu no seu rádio também, cê nem viu, mas é isso, era aquilo, então cê não dizia, seu filho quer ser preto, Does he have to do with racism or something like that? Like, you know what I'm saying? Back in the day, stuff was racism, all this stuff was happening back in the day. But yeah, man, I don't know what it is. My first time checking it, feel me? But anyway, man, that's it for today's video, man. That's it for MC Racional. You feel me? Negro drama. You feel me? Let me know in the comment section what you guys think about it. Drop a like. Subscribe to the channel if you're new, and if you're from Brazil, drop a Brazilian flag in the comment section. And without further ado, I'll catch you guys in the next video. From it's your boy Mikey. Peace. Bell say CD ain't wearing no B. I'm in the woods throwing Eminem B. When a nigga spin hard, I know it's get feet. Smoking on size, I ain't smoking on G. She know her man is a queen. No matter what happens in your life, you should never, ever give up on your passion. Everyone in this world goes through struggles of some sort. And I know, because I, for one, have to deal with constant fractures and lots of pain. But I believe that if I can turn impossible into impossible in my life, you can too. If you can believe it, you can achieve it. Oh yeah, Maj, it's the one right here. What it do, sauce up on you too, you know I'm drippin', baby, and you drippin' too, I know you love me, baby, and I love you too, I know you love me, baby, and I love you too,